Fala rapaziada do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Louco dos Carros. Aqui quem fala é Rodrigo Lima. Se você não é inscrito, já se inscreva, deixa aquele like porque o conteúdo tá como hoje. Mais um quadrado, rapaziada. E esse quadrado aqui é espetacular, tem uma história muito legal. Fica aí até o final, você vai ver que top é essa história. Dá uma olhada nessa Paraty. É lisa demais. Íntegra. Olha só. Uma Paraty GLS. Olha só. Linda demais, né? E a gente vai conversar com o dono a respeito desse projeto. A gente tá aqui. Beleza, Rodrigão? Com o Buiú. E aí, Buiú? Só alegria, beleza? Você tá bom, querido? Boa. Maravilha. Contar um pouquinho da história dela aí. Cara, que Paraty maravilhosa, zero, hein? Ela é show de bola, cara. Esse linda. Carro é impecável mesmo, tenho que dizer dela. Carro bacana mesmo. Vou contar a história dela rapidão aqui, só pra resumir. Meu pai pegou ela em 92, ele era ex-funcionário da Volks, comprou ela, pegou zero. Aham. Uhum. Ficou com ela por 12 anos. Sim. E eu tô com ela há 20. Resumindo, ela tá 30 anos com a gente. 30 anos da família. Em 92, o carro. Sim. O carro tá na garagem desde 92 até agora 2022, são 30 anos. Show de bola. Ela é uma GLS completa, né? Tem direção, não tem direção hidráulica, tem ar-condicionado, uh-huh. Hidroelétrico, trava, retrovisor. Show. Né? Os bancos recaro, original. Nossa, top, hein? Vamos começar pela suspensão? Suspensão é fixa, a gente anda de fixa aí. Tá usando fixa? Isso. Aro 18? Aro 18. As pimentas 18, né? Ah. Sempre sonhei por essas rodas aí. Aham. Uhum. Andei de Long Beach, andei com as pimentas 17. Certo. Chegamos nas pimentas 18 agora, que é que nem diz um camarada meu. Agora é soldar elas, né? Não trocar mais. Casa demais essas as pimentinhas na Paraty. Parece que foi feita pra mim, ela, né? Pra mim, fechou, entendeu? Pra mim também. O projeto que eu sempre sonhei era baixar e montar a roda. Foi o que eu fiz, né? Aham. Uhum. Peguei ela do meu pai, baixei, montei as rodas. Aí aspirei ela, pus um comandinho. Faz quanto tempo que tá com você? Comigo? É. Comigo faz 18 anos. 18 anos. É. Legal. Meu pai 12, né? Legal. 30 anos. Que perfil de pneu que você tá usando aqui? 1.6540. 1.6540. Rapaziada. Bully, né? Faz um bulimento, uma cristalização nela, né? Que cor que é essa? Que cinza que é? É cinza? Cinza chumbo. Cinza chumbo? Cinza chumbo, isso. Show de bola. Pode abrir aí. Dá licença aqui, viu? Não repara bagunça aí. Carro de uso do dia a dia. Não esquenta a cabeça, não. Ó, rapaziada. Que coisa linda. Olha a forração. Vidro elétrico. Retrovisor elétrico. Trava elétrica. Trava elétrica. Tudo de fábrica, né? É o trio, né? Show. Os recaros, né? Que isso aí é... Olha os recaros, rapaziada. É a cereja do bolo, no caso, né? Que recaro lindo. Olha só. O interior do carro é fantástico. Painel conta-giro, volante quanto quatro bolas, tudo isso de série. Olha só como o carro é íntegro. Estoca-fita, o painel que não pode faltar. Ar-condicionado. Olha só. Que carro maravilhoso. Olha, zero. Zero demais. Olha isso. Muito íntegra. Show de bola. Ô, Buiú. Vamos dar uma olhada nesse cofre do motor, por favor. Show de bola, Buiú. Um pouquinho sujo, né? Faz tempo. É o carro do dia a dia, né, Buiú? Não esquenta a cabeça com isso, filho. Na verdade, esse carro fica guardado, né? Mas final de semana a gente usa ela pouco, mas tá aí, ó. Aí, rapaziada, motorzão AP 1.8 álcool. Álcool, né? Aspiradinha. Legal, tá aspirado? Você colocou aspirado. Que comando aí? É o 49G, né? Que vem nela, original, né? Da Paraty mesmo. Do ah, GTI, tá. Entendeu? Aí só fiz cabeçote, o 2E e bala. Show de bola. 4.1 também, né? 4.1. Tá 4.1 lá. Quadrado, tem que ter 4.1, né? Olha o compressorzão do ar-condicionado lá embaixo. Isso. Show de bola. Show. Linda, linda Paraty, olha. O carro é liso, rapaziada. Buiú, a gente sabe que o projeto nunca acaba. O que, que você pretende fazer daqui pra frente pra deixar ela mais linda do que tá? A ideia agora é manter assim, né? Só manter? Cuidar, não...
Já chegou no... Ela, não, já tá... No jeito que você quer, agora é só manter. Só manter ela mesmo. Deixar pro meu pequeno, né? Aí sim, hein? Nicolas tá aí, 1 ano e meio. Aham. Uhum. O último dono, né? Vamos por aí. O último dono, né? Agora fica pra ele agora. De pai pra filho e do avô pro meu filho, né? Legal. Do meu pai. Três gerações quadradas. Vamos segurar pra ele, né? Tá uns 18 anos aí. Vamos ver se nós conseguimos. Legal, beleza, cara. Rodrigo? Show de bola. Buiu. Obrigado, viu? Satisfação ter esse carro no meu canal. Prazer. Eu cara. Também sou apaixonado por quadrado. O dia que eu vi esse carro no encontro, eu falei, eu tenho que gravar. E hoje chegou o dia. Não, o carro é legal, chama atenção, é bonito. Cara. E a história também é legal. A gente tá aqui pra contar a história, né? A história é mais bonita, é verdade. Documento no nome do pai ainda? Tá no nome do pai ainda, né? Ah, vamos deixar, né? É isso aí. Deixa o Neto andar com o documento no nome do vô. É isso aí. Beleza, Rodrigo? É isso aí, querido. Obrigado, viu? Valeu, Buiu. Aquele abraço, viu? Fica com Deus. Obrigado, valeu. Valeu.